chamada. Olha só, temos um convite. Lulu! Que isso? Eu pensei que era chamada. É uma Maria Luísa. Não é chamada. Presente! Não. Carla Caldeira Mourão. Presente. Antônio Júnior. Presente! Pronto. Essa chamada foi... Olha só, tchau. Isso é uma chamada pra todo mundo pra assistir um vídeo especial sobre dia 4 de outubro, nós teremos o dia do... Batismo! Muito bem, então essa é uma chamada para lembrar você que dia 4 de outubro é dia do batismo. Por isso, em todas as nossas paróquias, em nossa arquidiocese, no mundo todo, vamos celebrar o dia do batismo. Por isso, vamos fazer aqui uma série de vídeos falando um pouquinho sobre o batismo. Dois vídeos, né? Falando sobre o batismo, sobre os sinais do batismo. E para lembrar a você e a todos nós, como é importante celebrar o dia do nosso batizado. Assim? Muito bem. Juninho, faz o seu recado. Ó, gente, vem com a gente, fica ligado aí que tem um tanto de coisa legal que eu mesmo não se lembrava. Se eu lembrei agora, que é muito bacana mesmo. Lulu, seu recado. Vem com a gente que vocês vão aprender muita coisa bacana. Muito bem, então, dia 4 de outubro, dia do... Batismo! Tchau, nos abençoe! Uma bênção, uma bênção, uma bênção! Você seja convosco! Está no meio de nós! Abençoe os Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo! Amém! 4 de outubro, dia do... Batismo!